Senhor presidente, boa tarde a todos, vereadores, vereadoras, pessoal da galeria, os funcionários dessa casa. Senhor presidente, eu vou começar a minha fala hoje. Há um mês, mais ou menos, atrás, através do requerimento 243/19, nós solicitamos, via artigo 18, quais as providências que foram tomadas referente a um lote nas proximidades ali, uma gleba de terra, na verdade, no Santa Edvirges. Aí nós recebemos a resposta do gabinete do prefeito, através do processo número 56090/19, e verificamos que as informações estavam divergentes da então solicitação que nós fizemos. Constatamos que o gabinete do prefeito enviou à Secretaria de Planejamento. O fiscal foi fazer a vistoria em área errada, localizada ao lado do que eu pedi. A Secretaria de Planejamento devolveu para o gabinete do prefeito, solicitando que encaminhasse a Secretaria de Obras, a SEAR, para providenciar limpeza do terreno. Do terreno errado, não do que eu pedi. Foi notificado o proprietário para providência através da notificação 603/604/19. Conclusão: foram emitidas notificações para fazer calçada do terreno errado. Não encaminharam aos Correios carta registrada, alegando não haver valor financeiro para fazê-lo. O requerimento 243/19, do artigo 18, Coronel Meira, não teve resposta. Você entendeu? Fizeram tudo errado. Então, você vê a lambança que está ali em cima. Está preocupante ali em cima, porque você encaminha, eles têm registro de lote, registro de gleba, e faz tudo errado. Estamos solicitando esclarecimento do ocorrido e, novamente, quais foram as providências referentes à área, setor, quadro e lote, mas que dessa vez venha corretamente. Outro detalhe é o seguinte, só para expor aqui, a prefeitura enviou à secretaria uma notificação conversível de multa na quadra 2119, que não foi a que eu pedi, para o proprietário construir passeio público. Está aqui, ó. Então, assim, está preocupante, eu só estou tocando nesse assunto, porque eu não tive a resposta. O coronel Meira também faz as suas solicitações aqui do artigo 18, tem problema também. E toda a documentação de divisão para divisão, de setor para setor, está aqui comigo, respondido de maneira também errada. Eu vou solicitar novamente. Vamos ver se agora vem de maneira correta. Senhor presidente, eu vou pedir à TV Câmara que coloque um vídeo ali da Avenida Comendador José da Silva Marta, que a gente está solicitando um estreitamento da quadra 10 até a quadra 41. Por favor, TV Câmara. Pessoal, tudo bem com vocês? É o seguinte, ó, uma ideia de um amigo nosso que parou, viu a gente gravando o vídeo aí do semáforo, e deu uma ideia bacana. Ele questionou só a respeito da ciclovia que estão querendo fazer aqui na Comendador. A ciclovia já está pronta lá, tanto de um lado quanto do outro. Pode ver, ó, rapidão, ó. Mostra ali, ó. Mostra aqui, ó. Já está pronta. Olha o que ele sugeriu. Abertura de terceira faixa. 3 metros de recuo. 3 metros de recuo de um lado e 3 metros de recuo do outro. Aí sim o trânsito desafoga aqui. Eu vou te dar um
exemplo, olha só, isso daqui é um recuo para a entrada. Olha só como ficou, ó. Primeira faixa, segunda da caminhonete e a terceira do recuo. Então, é um negócio de se pensar. É um negócio de se pensar muito bem. Inclusive, eu já vou solicitar essa situação, colocar no papel. E aí, o que sobrar, na verdade, porque uma hora a gente tem que pensar no... mais lá na frente. Então, a terceira faixa aqui, se você olhar lá em cima, olha só. Olha a quantidade de espaço que tem. É 3 metros de um lado e 3 metros do outro. Então, eu acho que dá para ser feito sim, né? Só ter um pouquinho de vontade e pensar no trânsito daqui pra frente. E Bauru tem muito carro, né? Então vamos desafogar isso daí. Quer fazer a ciclovia? Pode até fazer, mas já faça pensando em 3 metros aqui, de um lado e do outro. E nós estamos pensando lá na frente. Felicidades pra vocês. Tchau, tchau. Tá aí uma sugestão. Eu acho que nada é impossível, né? E está aí através do requerimento 341/19, tá? Então, numa oportunidade aí, a gente vai conversar com o prefeito e tentar verificar essa questão do possível andamento em relação a esse requerimento. Outro detalhe é o seguinte, hoje pela manhã eu tive com o deputado Rodrigo Agostinho para comentar com ele e levar... algumas solicitações para possível asfaltamento na Quinta da Bela Olinda. Ali é uma questão muito complicada. Ele me disse que não é nada impossível, nada impossível. Tanto é que ele colocou nas redes sociais dele, porque já existe um planejamento do DAE. Na Quinta da Bela Olinda, na primeira Quinta da Bela Olinda, ali do lado do Jardim Ivone e tal, aquele bairro mais antigo, que antes era chamado condomínio fechado, já existe um cronograma e uma previsão no orçamento do DAE, para, porque lá é fossa, para que seja feito a partir do segundo semestre, inclusive eu presenciei a reunião, do sistema de esgoto de todas as ruas da Quinta da Bela Olinda. Como não havia solicitação de todas as ruas lá, nós fizemos a solicitação, protocolamos hoje com o deputado Rodrigo Agostinho, e ele disse que vai dar uma atenção em relação a tudo que tiver projeto. Então, vamos levar para o prefeito Gazeta, a mesma solicitação que nós protocolamos com o deputado hoje pela manhã, bem como as indicações das ruas possivelmente a serem pavimentadas. Muito obrigado, senhor presidente. Era isso só.